Salve, salve, galera, beleza? Rogério Carvalho aqui, mais um vídeo no canal. E como vocês já viram na capa, estão vendo aqui embaixo no título, isso mesmo, vou entrar aí no trampo de mototáxi. Vou trabalhar aí, gente, nessa área, vou fazer esse bico aí. Eu tô paradão aí já há um tempo. A moça que ficou de fazer a camisa acabou de me ligar, dizendo que tá no ponto. Depois de quase um mês, quando eu encomendei, ela falou que estava muito ocupada e iria demorar. Mas não tinha outro lugar para fazer, então eu encomendei do jeito que eu queria, do jeito que eu quero, nas cores preta e vermelha, as cores da Arlequina. Vou trabalhar nela, ó. Trabalhar nela, galera. Já deixa o like aí, se você não deixou ainda, tá bom? Ajuda bastante no canal. Porque o YouTube entende que você gostou e vai recomendar para mais pessoas. Beleza? Deixa o like, se inscreve no canal e bora ver aqui como é que tá o blusão. Será que vai ficar legal o tamanho? Bora ver agora. Boa tarde. Boa tarde. As cores que eu não gostei. Aí eu não gostei, aí, porque tem verde atrás. Né? Aí. Vira pro lado dela aí. Tá ok. Tá bom. Pessoal, como vocês puderam ver, a camisa ficou num bom tamanho. Ficou aí nas cores que eu queria, uma cor mesmo bem viva, um vermelho bem vivo, da cor da Arlequina. Tá no tamanho certo, tudo ok. Só falta agora começar a trabalhar. E no caso é amanhã, hoje é sexta, à tarde, já é 2h47. Então vou deixar para amanhã para iniciar, porque hoje não dá mais tempo. Tenho que lavar a camisa ainda, né? Tem que lavar o blusão. E, pessoal, eu gostei. Espero que vocês tenham gostado também da forma que eu fiz ali a camisa. Combinando com a moto, entendeu? E as cores que eu gosto também. Se não deixou o like, deixa o like aí no vídeo, tá? Deixa o like. Se não se inscreveu no canal ainda, se inscreve. Que os próximos vídeos serão aí de corrida também, né? Vai ter vídeo de corrida aí, com os passageiros, entendeu, pessoal? Vou levar os passageiros aí e filmar. Beleza? Lógico que não serão todos, porque nem todo mundo gosta de aparecer aqui na internet. Mas vamos ver aí o que vai sair. Botou o vlog aqui pra vocês, do jeito que vocês querem, beleza? Pois é. Compartilha o vídeo, tá bom, pessoal? Vejo vocês no próximo. Então, até mais. É isso aí, tamo junto.